Bem-vindo a mais uma mini aula de inglês. Hoje eu vou pedir para você pegar a sua bolsa ou a sua mochila. E não esquece de anotar tudo. Vamos começar? What's in your bag? O que tem dentro da sua bolsa ou dentro da sua mochila? Hoje nós vamos falar sobre everyday objects. Objetos do dia a dia. Dê uma olhada nesses objetos. Wallet Wallet A wallet, cell phone, cell phone, a cell phone, pen, pen, a pen, umbrella, umbrella, an umbrella, sunglasses, sunglasses. Keys. Keys Como você pode notar, os quatro primeiros objetos estão no singular e os dois últimos no plural. Sunglasses têm duas lentes, por isso é considerado plural. Agora, por que no singular nós temos A ou N? A e N significam um ou uma. Os dois significam a mesma coisa. A diferença é que a eu vou usar antes de som de consoante, and eu vou usar antes de som de vogal. A wallet é uma consoante. A cell phone, consoante. A pen, consoante. An umbrella, vogal. Sunglasses and keys são plurais, então eu não uso a or an. Singular. It's a wallet. It's a wallet. É uma carteira. It está abreviado, significa it is. É. Na realidade, é é só o verbo is. Mas em inglês eu não posso usar o verbo sozinho. Eu preciso de um sujeito. E o sujeito da frase aqui é it. Então eu preciso usar os dois juntos. It's a wallet. It's a cell phone. It's a cell phone. It's a pen. It's a pen. It's an umbrella. It's an umbrella. It's a wallet. It's a cell phone. It's a pen. It's an umbrella. Let's practice questions. Vamos praticar as perguntas. Is it a wallet? Is it a wallet? Yes, it is. Yes, it is. É uma carteira? Sim, é. Is it a cell phone? Is it a cell phone? Yes, it is. Yes, it is. Agora eu vou perguntar e você vai responder: Um, dois, três. Is it a pen? Is it an umbrella? Vamos praticar um pouco mais as perguntas, mas com respostas negativas. Is it a pen? Is it a? Is it a pen? No it's not. No it's not. Is it a wallet? Is it a wallet? No it's not. No it's not. Is it an umbrella? Is it an umbrella? No it's not. No it's not. Pronuncia is it an Is it an umbrella? Is it a cell phone? Is it a cell phone? No it's not. No it's not. Plural. Agora vamos falar de objetos no plural e como fazer as perguntas. They are sunglasses. They are sunglasses. They are. They significa eles. Are significa são. They are sunglasses. Eles são óculos de sol. Para fazer a pergunta, é só inverter. Are they? Are they? Are they sunglasses? Yes, they are. Yes, they are. No, they're not. No, they're not. Aqui, they are está abreviado. E a pronúncia é they're. Mais um exemplo. They are keys. They are keys. Are they keys? Are they keys? Yes, they are. Yes, they are. No, they're not. No, they're not. Na aula de hoje você aprendeu singular and plural. Você também aprendeu a fazer perguntas invertendo. O verbo com o sujeito. Is it? Are they? Para aumentar o seu vocabulário, você pode olhar o que você tem no seu escritório, office, ou o que você tem na sua casa, house. Quanto mais objetos, mais vocabulário. Hello! Well done! In today's lesson, you learned about everyday objects, singular and plural. Muito bem! Na aula de hoje você aprendeu sobre objetos do dia a dia, singular e plural. Amplie o seu vocabulário, faça uma pesquisa, use o Google Translator e lembre-se de anotar frases completas. E por último, pratique com um amigo. Até a próxima!